Bom dia, galera! Chegou o dia tão esperado, o dia de concretar as vigas. Uhul! Vamos lá ver agora como é que vai ser essa concretagem aí das vigas. Aí, alguns metros de concreto nós vamos fazer agora na bitorneira. E quem vai trabalhar vai ser eu, a Karina e o Eric. Como é aqui na nossa casa, né? Então não temos tanta pressa de fazer, já fui lá, já organizei tudo. Vou ali mostrar para vocês como é que tá esse início hoje das vigas aí antes de concretar. E depois de pronto. Acompanhe esse vídeo até o final, beleza? Uhul! É nóis! E olha só o dia lindo que deu pra nós fazer hoje esse servicinho em casa aí, ó. Olha lá como é que tá a obra. Já levantei cedo aqui, já preparei tudo, botei a bitorneira já pro lugar, carrinho de mão, água, cimento, balde, já montei andaime, tá tudo, só bater o concreto agora e jogar nas caixas lá em cima lá, que o que vai ser concretado é tudo aquelas vigas aéreas lá, ó. Tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, são seis vigas, eu acho que vai o dia todo concretando isso aí, vamos ver, só nós três, eu, a Karine e o Eric, mas vamos lá. Vamos ver como é que tá ficando ali. Fala aí, galera, olha só, hoje a dica da obra é como deixar aqui na viga os cabelos que a gente fala, né? Que é os cabelinhos pra amarrar depois a laje. Sobrou estribo na obra, usa o estribo mesmo, ó. Pega o estribo, abre ele, tá mostrando, Eric, ó? Uhum. Abre ele e coloca assim dentro do concreto, ó. O bom é você conseguir encaixar lá dentro da ferragem da viga, o ferro que tá lá dentro da viga, ó, e deixa isso aqui sobrando para depois dobrar para cima da malha quando tiver botando os vigotes, e vai botando isso a cada meio metro mais ou menos, ó. E eu tenho um monte desses estribos aqui que sobraram, ó, e eu vou fazendo isso, ó, depois que a caixa já tá cheia, encaixa lá dentro, ó, com aquele gancho assim lá dentro, ó, olha aí, ó, show de bola. Essa é a dica de hoje aí da caixaria de concreto aí, ó. Deixando os cabelos para amarrar a laje depois na viga.
gostou de ver aí esse Seracu aí no vídeo, aí dá o like aí, não esquece. Olha ali, chegou mais um agora. Tô filmando um casal de Araquã tomando banho de areia aqui atrás. É? Aham. Uhum. E foi botado dois baldes d'água, acho que fica bem mole, Se tivesse óleo... Ah, mas tá louco. É isso aí então, galera. Depois de um dia cheio de concretando viga lá, que nem uns doidos lá. Aí agora viemos aqui dar um rolê aqui no centro de Garopaba aqui, comer um calzone. E o Eric tá andando uma volta de bike ali. Viemos aqui, olha como é que tá aí já a cidade enfeitada lá. Olha que lindo. E assim lá, vamos encerrando aí o nosso dia hoje. Depois a gente vai dar um passeio ali na beira-mar também ali. E até amanhã então. Valeu, tamo tudo que nem umas baratas que levaram uma chinelada, estão cansados. Mas é, pra quem acha que vida de mulher de pedreiro é fácil, se engana, tá? Vocês viram aí no vídeo aí, né? Eu passei o dia inteiro fazendo concreto, eu e o Eric, pra ele. E eu com o relho do lado ali, se ela se bobeasse, apanhava ainda. Valeu, tchau, até o próximo vídeo.